Bom, galera, começando mais um vídeo aqui, continuando o último. Foi terminado aí no sinal. Tá ficando comprido demais, então vamos dividir em duas partes esse vídeo, esse rolê de hoje. Fazia tempo que não tinha rolê, então curti aí, né? Dividir em duas partes. Então, galera, quem passando aí nesse vídeo aqui, deixa o like aí já aí pra nós, galera. Se quem não é inscrito, se inscreve aí que ajuda nós demais, mesmo. Demais, ajuda. Então, galera, estamos no rolê aqui, ó. Estamos de TZ800 ZX aqui atrás, XJ. Aí temos de Falcon. Fazia tempo que não tinha rolê na cidade, né? Então, estamos saindo hoje, estamos curtindo esse rolê. E para não ficar muito comprido, estamos dividindo em duas partes, tá? Os caras estão acelerando. Deixar os caras passar. Os meninos tem canal, Daniel XJ6, vou deixar aí na descrição o canal dele. O Caio também. O Caio pilota demais. Vamos lá, hein, Caninja. Bora curtir esse rolê, galera. Aproveitar também que fez calor, né? Porque os últimos dias foi só frio, os últimos meses. Quarentena, não dava pra sair. Então, curtir esse rolê aqui hoje, né? Sem de bateria, tá acabando a bateria por causa do outro vídeo eu tava gravando, né? Aí vamos que vamos. Esquenta. O motor esquenta demais, galera. Andando devagar na cidade. De todos. O meu também. Mesmo sendo menor cilindrada, ó, esquenta demais. Tá andando devagar. Já ela tem que parar, né, por causa disso. Olha, esquentar demais o motor. Mano, mas se Deus quiser, tá acabando a quarentena aí. Voltar com mais vídeos, mais rolês. Nós estamos postando todos os vídeos toda semana aí, galera. Daniel acabou de pegar a moto aí, ó. Acabou de pegar a XJ.
Andar na minha, né? Que tem radar aqui também, né? Sabe como é, né? Ninguém quer tomar multa.